Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Hoje eu tô aqui para falar dos meus perfumes preferidos do momento e eu vou começar com Olímpia Solar da Paco Rabanne, um lançamento que me conquistou e mais que isso, ele se revelou um campeão de elogios. Ele chama atenção sem ser invasivo, além de ser muito sedutor. Esse perfume é luminoso e doce. Ele abre com mandarina e laranja. Ele tem também na composição um corpo floral radiante e sensual, formado por flor de laranjeira, tiareia e ylang-ylang. Ele tem ainda um leve toque verde e aromático, além de uma base quente, cremosa e balsâmica que vem do benjoim. À medida em que o Olímpia Solar evolui, ele me traz a sensação de pele aquecida pelo sol. Um detalhe é que ele não tem o acorde baunilha salgada, então para quem não gosta da nota de sal, eu recomendo testá-lo. Confesso que eu tô cada vez mais apaixonada por ele. Tem resenha completa desse perfume no canal, eu vou deixar o link para vocês. Outro lançamento encantador que já tem resenha é o Flower Bomb Ruby Orchid da Viktor & Rolf. Já adianto que ele tem o DNA Flower Bomb que eu tanto amo. Ele tem a aura floral doce característica da linha. Vale ressaltar que a floralidade aqui é mais suave que a do Flower Bomb tradicional. Por outro lado, o Ruby Orchid tem um acorde frutado composto por pêssego e framboesa, que é bem evidente. E ele tem ainda muita baunilha e um toque atalcado super confortável. Em comparação com o Flower Bomb tradicional, esse lançamento é mais frutado e mais abaunilhado, lembrando que ele não tem a nota de patchouli, que é muito presente no tradicional. O Ruby Orchid lembra também o Flower Bomb Nectar, porém o Nectar é mais opulento e marcante. Em mim, esse perfume fixa por 7, 8 horas e não projeta muito. Tem sido ótimo usá-lo. Ele não é enjoativo, ele é muito agradável. Mais um lançamento que não poderia ficar de fora desse vídeo é o Biografia Encontros da Natura. Eu gostei muito desse perfume, ele é delicado, elegante, ele tem frescor, enfim, ele é super bem construído. A nota que mais se sobressai aqui é a rosa, mas ele tem também pimenta rosa na abertura. Tem ao longo da evolução um pouco de jasmim e de frésia, tem a nuance verde do lírio do vale e tem ainda uma aura sabonetada, além do toque terroso do patchouli na base. Apesar da leveza, o Biografia Encontros em mim fixa bem. Esse é um perfume muito confortável, ele é perfeito para o dia a dia. Fazia tempo que eu não usava o Pure Poison da Dior, mas me deu saudade dele. Eu amo esse perfume, aliás, eu gosto muito da linha Poison. Falando um pouco sobre a fragrância, o Pure Poison tem uma saída cítrica, mas depois o que predomina é um corpo floral branco. Ele tem na composição gardênia, jasmim e flor de laranjeira. Em resumo, esse é um perfume limpo, aveludado, aconchegante e cremoso. Na minha pele, ele tem uma ótima performance. Ele fixa e exala bem. Ele é marcante, mas ao mesmo tempo, ele me traz uma sensação de maciez e conforto, além dele ser muito elegante. É a primeira vez que eu falo de um perfume da In The Box aqui no canal.
A In The Box é uma casa que trabalha com fragrâncias inspiradas, mas que tem também uma linha autoral chamada Match of Senses. O Fusion Enigmatique faz parte dessa linha e já adianto para vocês que eu estou gostando muito de usá-lo. Esse perfume, inclusive, foi o vencedor do prêmio Atualidade Cosmética na categoria Melhor Fragrância Feminina da América Latina em 2019. Bom, eu só conheci o Fusion Enigmatique recentemente, apesar de ter muita curiosidade nele já há algum tempo. O meu amigo Johnny Tognieri, que também tem canal aqui no YouTube, sempre elogiou muito a linha Match of Senses. Ele comentava comigo da alta qualidade dos perfumes e, graças à gentileza do Felipe Russo, diretor criativo da In The Box, que me enviou a linha autoral completa, eu pude testar ótimas fragrâncias. Eu me encantei logo de cara com Fusion Enigmatique, um perfume que tem o mel como protagonista, e esse mel envolve as notas cítricas e florais. Ele é doce na medida certa. Na saída, eu sinto bastante o mel, a flor de laranjeira e a bergamota. Depois a tuberosa também se sobressai, com a rosa num segundo plano. Ele tem ainda a cremosidade da baunilha, tem o toque atalcado da íris, tem um pouco de patchouli e tem a maciez e o conforto do almíscar. Um detalhe é que esse perfume tem muita personalidade, ele não me lembra nenhum outro. Em mim, ele chega a fixar por 8, 9 horas tranquilamente, e nas duas primeiras horas ele exala bem. O Fusion Enigmatique chama atenção, mas não sufoca nem incomoda. Ele é sensual e também muito elegante. Sem sombra de dúvidas, uma das melhores aquisições que eu fiz nesse ano foi o Erba Pura da Casa Zerjoff. Eu testei esse perfume, me apaixonei e não sosseguei até comprá-lo. Ele tem na saída um acorde cítrico, frutado, ácido e ao mesmo tempo doce. Quando ele evolui, eu não sinto tanto o lado cítrico. O que domina a fragrância é um mix de frutas tropicais que vem acompanhadas pela maciez e pelo toque limpo do almíscar e também pela baunilha, deixando claro que o Erba Pura é bem doce. Em mim, ele fixa o dia todo e projeta muito. Ele marca presença, ou seja, eu só consigo usá-lo com moderação, mesmo em temperaturas mais amenas. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se alguém tiver alguma sugestão, conta para mim nos comentários que, na medida do possível, eu vou tentar atendê-la. E também não se esqueça de me seguir no Instagram para saber em primeira mão tudo o que vai acontecer no canal. O meu Instagram é soraya_martins_. Um beijo enorme a todos e até o próximo vídeo.